anfitrião aqui, que é o dono do cenário aqui. Gente, boa tarde. Temos uma visita ilustre aqui no palco de games, que eu tenho orgulho de dizer para vocês, o prefeito Kassab. Gostaria de uma salva de palmas para ele, por favor. Ele veio falar aqui um pouquinho sobre a inclusão digital e eu não tenho muito o que falar, porque ele já fala por si. Por favor, Kassab. Na verdade, vim só dar um abraço em vocês, cumprimentá-los. Se há algo que hoje é fundamental e é reconhecido por todos como a grande alavanca do desenvolvimento, em especial num país jovem como o Brasil, é o setor de vocês, vinculado a entretenimento, vinculado a eventos, e que terá, com certeza, cada vez mais uma participação cada vez maior no mercado. Essa é a razão de eu estar aqui, não apenas cumprimentando vocês, mas agradecendo pela criatividade, pela eficiência, pelo envolvimento. Parabéns, a gente tem muito orgulho, não apenas do trabalho de vocês, mas do resultado desse trabalho. Obrigado. Eu gostaria de tirar uma foto com o senhor. Tira uma foto com o senhor.